com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre a lineup final do Girls Planet 999. Esse é o primeiro vídeo do canal, gente, pelo menos em muitos anos, que não tem script. Nenhum. Não vai ter uma edição muito elaborada. A gente tá gravando esse vídeo umas 3 horas antes dele entrar. Em 10 de dia, geralmente a gente grava no nosso estúdio, que não é nosso estúdio, nossa casa, mas à noite. Com luz de estúdio. Não tem isso aqui hoje. A gente veio fazer um vídeo meio que às pressas pra vocês. Foi só pra conversar com vocês, sim, mesmo, sobre essa lineup, sobre o futuro grupo, como é que vai ser. É porque a gente acha que aconteceu uma coisa muito interessante no final desse Girls Planet 999. O que tá deixando a maioria das pessoas revoltadas não é nem a lineup, sim as posições do ranking que as membros pegaram. Uhum. Então a gente vai falar um pouquinho do porquê que a gente acha que isso aconteceu e tal, mas a gente queria fazer um convite pra vocês. A gente vai reagir ao final do programa, porque a gente nem assistiu ao final, a gente só assistiu às apresentações e, obviamente, ao ranking, né, a chamada de nomes e afins, mas a gente nem assistiu o episódio inteiro e a gente vai reagir na roxinha, sim, que a gente faz live lá com vocês toda semana. Então se preparem que a gente vai assistir. Assim que sair legendado o programa, a gente vai assistir na roxinha. Eu tava querendo poder reagir com vocês hoje à noite. Se tiver legendado até hoje à noite, a gente vai assistir hoje com vocês. Se não, a gente vai ter que ver outro dia. No outro dia, no caso, domingo. Então, vai ser hoje ou no domingo. Então, encarecidamente, ó, essa aqui a gente vai colocar arte até de novo. Esse aqui é o nosso user da roxinha. É só baixar esse aplicativo, é muito fácil. A gente só não vai falar o nome dele aqui, porque o YouTube tende a cortar o alcance desses vídeos que a gente usa nome de concorrentes. Mas, enfim, é isso. Se você caiu nesse vídeo, se inscreve no canal, dá like nesse vídeo. Sabe que a gente vai ter uma conversa bem legal com vocês. E vai seguir a gente nas redes sociais também. É isso. Então, bora pro vídeo. Vamos conversar sobre essa lineup. O que a gente tava vendo, que a galera tava mais entristecida com essa lineup, não eram as pessoas que entraram em si no grupo, mas sim as posições que cada uma ocupou, principalmente os dois primeiros lugares. E os últimos, porque no caso a gente tem Xiaotin em nono lugar. Por que que a gente acha que isso aconteceu? Gente, primeiro, vamos lá. A gente do Ocidente se apegou muito às estrangeiras, mas se a gente for pensar com a razão, rever, sem emoção, e assistir o reality show sem nenhuma pele no jogo, como se não fosse nada pra você, as estrangeiras apareciam na edição? Eles só apareciam pra vilanizar as chinesas ou pra imbecilizar as japonesas. E muito raro elas tinham uma grande storyline. Geralmente, pelo contrário, eles davam storylines pras meninas que iam ser eliminadas. Uhum. Sabe? A maior storyline de uma determinada apresentação foi da Yeon, por exemplo, e ela foi eliminada. Sabe? É o maior defeito dessa edição pra mim é que a gente acha que tinha muita menina competente, mas uma edição que, tipo, jogava contra o grupo que ia ser formado. Sim, muitas pessoas, inclusive, que chegaram nessa final não tiveram tanto tempo, assim, não tiveram uma storyline dentro do programa e é totalmente culpa da edição, que não deram nenhum enfoque pra essas meninas. Por exemplo, a força da Xiaotin era o fato de que ela era muito protagonista, Bela pegava todos os centros, Cé, ela participava dos maiores grupos, né, onde tinha geralmente os grandes Avengers das apresentações, mas não era tanto sobre a storyline da Xiaotin pessoa no programa. Tipo, qual que foi a storyline mais relevante da Xiaotin na edição? Se você não é apegado à posição da Xiaotin ou à Xiaotin como pessoa por causa de vídeos que você vê no YouTube ou de stories ou até de outros reality shows da China que ela já participou, o que que a Mnet trouxe de luz pra Xiaotin? Nada. Absolutamente nada. A edição desse programa foi, assim, péssima. Horrível. E quando eu digo horrível pra tudo. Pra tudo. Porque forçavam demais certas coreanas, até uma galera pegar ranço delas, tipo a Dayeon, a galera pegou ranço porque colocaram a mãe da Dayeon, não sei o quê. Colocaram muito enfoque nela quando a popularidade dela começou a crescer por causa de Ice Cream. Dayeon, nossa fave. Amamos ela de paixão. Mas deram pra ela, talvez, um enfoque exagerado na esperança de tentar produzir uma nova centro. E as que eram populares no grupo, elas não apareciam na edição. Aí, quando uma menina tinha uma storyline, geralmente ela era eliminada da semana. Isso é a nossa visão. Não sei se vocês concordam, já coloque aqui pra gente. Então, a gente acha que esse programa inteiro teve uma edição muito ruim. Além de que, uma das coisas que a gente criticou muito também nessa edição foi o fato de que não mostraram muito a relação das meninas entre si. Sim. A química das meninas entre si. A gente teve pouquíssimos momentos em que isso aconteceu, então a gente não conseguiu ficar apegada à química das meninas, sim, entre si como grupo. A gente vai ter que se apegar a isso muito no futuro. Sendo que em outros reality shows a gente conseguia ver isso mais, sabe? A Mnet tirou isso da gente. Com certeza as meninas são muito amigas, a gente consegue perceber isso, mas a gente foi privada de ver isso, sabe? Exatamente. Então eu acho que isso que tá deixando a galera mais assim. Vamos falar agora do que a gente acha overall, do porquê que deu esse ranking estranho. Até porque eram 18 lugares pra 9 meninas, então entrou a maioria das faves de todo mundo na lineup. Entrou muita das populares, não foi uma lineup, meu Deus, a mais injusta do mundo. Não foi. Mas por que a gente acha que a galera ficou tão puta? Porque, assim, primeiro o sistema de células
Foi um lixo. Eu acho que eles fizeram um sistema de células pra tentar apaziguar, pra chegar o mais longe possível, o maior número, né? O número mais igualitário, igual. Igualitário, né? Mas nesse caminho acabou eliminando muitas pessoas que eram muito grandes, eram muito favoritas e eram muito talentosas. Principalmente vocalistas, gente. Esse é um grupo que, na nossa opinião, é muito fraco vocalmente. Uhum. Muito mesmo. E assim, vocês estão convidados a discordar da gente nos comentários. Essa é a nossa opinião. Vocês podem discordar à vontade. A opinião, assim, foi feita pra ser discordada. Então, assim, exatamente. Pode comentar, literalmente igual. E cada um tem a sua, né? Mas a gente sente que um grupo que ficou pra trás em certas lines, na rap line e principalmente na vocal line, porque eu acho que foram eliminando as pessoas que eram boas nisso por causa desse sistema de células. Mas eu acho que eles fizeram isso pra chegar mais igualitário o número de japonesas, coreanas e chinesas. Só vilanizavam as chinesas. Uhum. Então, assim, era um tipo de votação até literalmente as duas últimas semanas do programa. Depois eles liberaram o sistema One Pick. Que assim, você só vota na sua favorita. E na edição foi crescendo muito as coreanas. Então muitas das first pick das pessoas eram coreanas. Sim, primeiro, coreano só vota em coreana, tá, gente? Coreano só vota em coreano. Não tem não isso, tem eles essa. São chatos com pronúncia. Eles não gostam de pessoas que cantam com sotaque. Uhum. Eles são insuportáveis. A guerra é algo que é muito recente neles. Eles, e principalmente esses dois países, são os maiores inimigos da Coreia do Sul. Exatamente. Então eles sim. Então assim, se coloca no lugar de um coreano 5 segundos que foi ensinado, teve uma lavagem cerebral a odiar essas outras nacionalidades. É até, não diria compreensível, mas a gente consegue tentar entender de onde vem esse problema. Esse problema. Então, eles usam da popularidade das estrangeiras pra atrair o público estrangeiro, mas depois acaba fracassando e fudendo com todas. Então, quando a gente vê agora esse esquema de você só votar na sua favorita, a gente vê muitas pessoas de fora, como a Yurina, por exemplo. Porque ela era uma das favoritas de praticamente todo mundo. Mas ela não era favorita, por causa principalmente da edição que priorizou coreanos. Essa é a nossa opinião. Como eu acho que as meninas estrangeiras não tinham grandes storylines, acabava que a maioria da first pick de todo mundo não era estrangeira, uhum, dentro da Coreia ou fora. Por isso que a gente viu, por exemplo, aquela parcial com só coreanos do grupo, praticamente. Então, assim, outra coisa também que era grande dúvida de todos os fãs. Como vai ser a distribuição? Vai ser 5-3? Vai ser 3-3-3? Vai ser 5-4? O que isso quer dizer? 5 coreanas, 4 estrangeiras. 3-3-3, cada uma é o ideal que seria, né? Cada nacionalidade. Mas eu sinto que a maioria das pessoas também não queria 3-3-3, porque eu sinto que a maioria das pessoas tinham mais de 3 favoritas em pelo menos uma nacionalidade no top 9. Então, não seria 100% o ideal também. Sim, e 3-3-3 também, gente, era uma coisa muito real, porque um grupo de K-pop, né, voltado principalmente para o mercado coreano, nunca vai ter a sua maioria estrangeiras no grupo. Não existe isso. Imagina, gente, 6 estrangeiras para 3 coreanas num grupo, os coreanos não iam gostar disso. Olha a performance do chart de Lalisa, gente. Ela é a membro mais popular do Blackpink internacionalmente. Ela é até querida pelos blinks coreanos, mas é clara a predileção pelas meninas conterrâneas. Por que a gente não se decepcionou com o ratio, a proporção de estrangeiras desse grupo? Porque a gente já controlou nossas expectativas desde o início. A gente nunca se deixou levar pelos rankings das primeiras eliminatórias, que vinha esmagadora maioria de estrangeiras. Não tinha, não tem. É assim. É real. As pessoas que estão tristes com isso, infelizmente, se deixaram levar por uma ideia que é irreal. Não é porque a gente, não sei se é porque a gente é muito velha de guerra, tanto no K-pop, quanto em produtora de conteúdo, quanto em reality show, que a gente já sabe como é que funciona. Seria muita levianidade da nossa parte imaginar que seria uma lineup justa. Sim. Nessa proporção, pelo menos. A gente já imaginava, inclusive, que seria desse jeito que seria se dado, né? Seria 6 coreanas, 2 japonesas e 1 chinesa. Eu só tava na esperança de que entraria a Yurine, que seria, tipo, pelo menos assim, uma J-Line do Twice, a Xiaoqing e 5 coreanas. Aí a gente entra pro nosso maior problema, que é o top 2. Sim. Gostamos desse top 2? Da posição? Não. A posição, não. A gente... Bastante. Sim, porque a primeira posição em reality show, gente, é o centro do grupo. É a cara do reality. É a cara do reality. Já imaginávamos que seria a Xiaoqing. Exatamente por ela ser a cara do reality. Sim. Mas não foi isso que aconteceu e nós tivemos a Taehyung em primeiro lugar. O que mais nos chocou foi a Bahri e a Taehyung disputarem. Pra nós, assim, na nossa opinião, são meninas talentosas e tal, mas são meninas apagadas, tanto pela edição quanto em talento bruto. Infelizmente, assim, a gente sente que é uma lineup muito fraca, ficou tudo em cima das costas da Taehyung. Ela vai ter que treinar muito ainda pra
conseguir ser uma main vocal que vai conseguir fazer tudo sozinha. A gente sente que fica ali entre ela e a Yeongun pra tentar dar uma levantada no vocal do grupo, que realmente é um grupo fraco nisso, mas a gente espera que as meninas são muito jovens, elas não têm anos de carreira e que elas consigam melhorar. A gente consegue ver melhoras em todo mundo, praticamente, que debuta de um reality show que talvez era mais apagado e entra arrasando, sim, nos debuts. A gente vê, inclusive, mudanças rápidas. Logo no debut, a galera já vê, tipo, meu Deus, essa pessoa já evoluiu demais. Sim. E é isso que a gente espera que vá acontecer com as meninas, né? Mas a gente tá vendo nos dois primeiros lugares pessoas que não tiveram grandes momentos dentro do reality show. Porque a gente sempre teve em primeiro lugar a pessoa que era, tipo, a clara protagonista, a pessoa que teve claros destaques dentro do programa. Mas em Girls Planet a gente teve essa diferença, né? Exatamente. Então foi uma coisa meio... A única coisa que eu acho que não tá muito correta, que a gente infelizmente não gostou, nós na Tisa TV. Sim, mas... As posições. É, não achamos certo o hate, principalmente que a Barry leva. Nossa, sinceramente. Eu acho que é... Desproporcional. Desnecessário. Feio, sabe, demais. Muito feio. O ser humano é ruim. A menina tem só 17 anos. Não fez nada pra receber esse tanto de hate absurdo que ela recebe. E é uma coisa muito louca que a gente, quando a gente tá acompanhando o reality show, eu vejo isso muito em mim e na Isa, porque a gente é amiga, a gente se conhece muito, que a gente às vezes milita e briga entre si mesmo, que a gente não fica falando mais isso na internet, que a gente não quer ser cancelada, né? Sim. Mas a gente, nossa, que injustiça, nossa, a menina é muito isso, a menina... Mas na hora que vira o grupo, parece que liga uma chavinha. Vira isso, né? A gente já começa... São nossos protegidos. São nossos protegidos. A gente quer proteger, gente, porque quer esse proteger. É o grupo. Esse é o grupo. Isso. Esse é o grupo que a gente vai estanear. Esse é o Kepler, né? Que é o nome do grupo. É o nosso grupo. Nome horrível. Horrível, inclusive. Que nome ridículo, assim. Meu Deus! Pode entrar em hype. Você não tem mais o pior nome não de reality tem. Shows. Agora é Kepler. Mas tudo bem, né? A gente uma hora vai engolir, igual a gente hype. A gente acostuma. Mas é basicamente isso que a gente queria dizer, assim. A gente não concorda com o hate que certas meninas estão levando. Não é culpa delas. A gente não acha que a Eminete manipulou. A gente acha que a Eminete manipulou o sistema de votação e a edição. Eu acho que eles devem ter sentado com um bom consultor falando como que a gente consegue manipular essa lineup sem manipular essa lineup pra só ter coreano. Exatamente. Pra ninguém poder vir e destruir essa outra franquia que a gente tá criando. E eles fizeram isso. Eles manipularam a edição e o sistema de votação e não manipularam a votação em si. É, eles foram realmente muito perspicazes. A gente acha que realmente essas foram as 9 mais votadas dentro, sim, desse universo de sistema de votação fraudulento que eles mesmos criaram e votaram. Enfim, mas a gente acha que no final deu isso. Mas olha, esse é o nosso grupo. Estamos felizes, sim, com a lineup. A gente mudaria algumas coisas? Sim. Sim. A posição das meninas? A gente tiraria algumas pra deixar outras? Sim. Mas no final das contas, é um grupo que a gente considera que vai ter uma boa dance line. A gente considera que vai ser um grupo coeso. A gente considera que vai ser um grupo que vai conseguir caminhar pelo Girl Crush e pelo Cute, se quiser. A gente, sim, acha que é um grupo forte e a gente gosta de todas que estão ali. A gente gosta de todas. Não tem nenhuma que a gente fala, tipo, ai, não gosto dessa menina. Não tem. E pra finalizar, a gente vai falar um pouco só do que a gente acha que as meninas vão fazer no grupo. Sim, a posição que cada uma vai ocupar no grupo. Na nossa opinião, a Tchernian vai ser centro e main vocal. A Barry vai ser vocal de apoio e lead dancer. A Yudin vai ser lead vocal e lead dancer. A Dayeon vai ser main dancer, lead vocal. E acreditamos que ela será a líder. A Yeongun, como Ace, achamos que ela será lead vocal, lead rapper e main dancer. A Yeso vai ser vocal de apoio, sub-rapper, lead dancer e a Maknae. A Hikaru será main rapper e lead dancer. A Mashiro vai ser a lead vocal e a sub-rapper do grupo. E a Xiaoqing será main dancer, visual, face e sub-vocal. Esse é o nosso grupo. Estamos muito ansiosas pro debut. De verdade, a gente quer muito ver o que as meninas vão entregar pra gente. Sim, a gente espera que os probleminhas sejam acertados pra elas terem uma carreira muito longeva no K-pop. Comenta o que vocês acharam, o que vocês mudariam, o que deixaram vocês frustrados, o que vocês mais gostaram a respeito dessa lineup. É isso, gente. Um beijo. Tchau. Tchau.